feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Eu sou Miriam Santos, estamos de volta para mais um vídeo. Sejam todos muito bem-vindos. Meus amores, olha só, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como eu faço a organização do guarda-roupa dos meus filhos. Um guarda-roupa super pequeno. É um multiuso, na verdade, né? Que eu uso como guarda-roupa. Mas dá super certo, gente. Basta você organizar direitinho ali, tudo. Dobrar da forma correta. Que dá super certo. Vou falar, mostrar alguns truques que eu faço pra organizar, tá bom? Pra caber todas as roupas aqui dentro. E eu espero que vocês gostem, tá ok? Olha, mas primeiro, você que é novo ou nova, se inscreva. Tá bom? Curtindo, tá bom? E no final do vídeo, quero ver seu comentário. Então vamos lá. Gente, olha só. Primeiro, que eu não organizei, tá tudo bagunçado. Bagunçado mesmo. Já que eles dobraram e colocaram. Aqui, olha só. Já comecei a organizar. A parte de baixo ainda não está. Não mexi. Comecei na parte de cima. Vou mostrar pra vocês, gente. Olha só. É que é bem pequeno. É o quê? Pouco mais de um palmo e meio só de profundidade. Gente, mas se organizar direitinho, cabe muita coisa. Deixa eu mostrar pra vocês como eu faço aqui. Olha só. As camisetas... Ela tem duas formas de fazer, bem bacana, que cabe super legal. Aqui embaixo, dessa forma aqui, tá vendo? Vou tirar aqui essa parte que eu não arrumei ainda pra vocês verem melhor. Tanto, tá vendo? Tanto arrumadinho, ele ainda tem... Olha só, um tanto espaço aqui na frente. Olha só, as camisetas, o mesmo padrão de camisetas. Tem camisa social, que deveria estar no cabide, mas quando não tem cabide, fica dobradinha. Tem as camisetas, camisa, tá vendo? Mais duas formas de dobrar que ganha muito espaço. Esse, que é o campeão, que eu vou mostrar pra vocês como eu faço ela. Tem um segredinho que eu gosto de usar, tá bom? Pra ficar bem certinho, bem organizadinho. E essa dobra mais tradicional também, né? É maiorzinha. Que ela fica mais fininha, mas fica mais quadradinho. Os shorts também. Olha só, gente, o espaço que ganha. Tem muito espaço que dá pra fazer outra pilha de shorts. Você pode tanto dobrar assim, mais fininho, e fazer duas pilhas, como dobrar assim, tá vendo? Um pouco mais larguinho. E fazer menos pilhas. E fazer somente uma pilha, tá vendo? Gente, o segredo que eu uso... Pra manter sempre organizadinho. Sim, que eu tento manter, né? É claro que nem sempre dá pra manter 100%. É você dobrar ele... Procurar dobrar o máximo possível o mesmo tamanho, tá bom? Ó, veja que tá vendo basicamente o mesmo tamanho. As camisas, os shorts. As camisas aqui embaixo também, ó, quadradinho. Sempre tentar ao máximo possível. Ao máximo mesmo, o mesmo tamanho, tá vendo? Porque ela fica mais padronizada, mais certinho. Já vai essa dica, tá bom? Tenta ao máximo colocar no mesmo tamanho. Eu vou mostrar aqui pra vocês como eu faço pra dobrar os meus shorts. A primeira coisa, tem duas formas que dá super certo você dobrar os shorts. Que é fazer o envelope, tá bom? Olha. Segredinho. Eu gosto dessa parte aqui sempre pra dentro. Sempre coloca ela pra dentro, tá vendo? E vai deixar o seu short, sua peça retinha. Tanto para shorts, como para calças, como para camisas. Tá vendo? Sempre dá super certo. Coloca certinho. Tá vendo? Essa parte vem pra baixo. Até a metade. Essa outra parte vai pra cima. Isso eu vou fazer o envelope, tá bom? Vamos colocar aqui dentro. É só você acertar certinho, bichinho, com carinho. Deixar o máximo de armadinho possível, quadradinho possível, tá bom? Aí você vai ajustando, ó. Sempre deixando quadradinho, bem arrumadinho, tá bom?
Essa dobradura, ela é super bacana, sabe? Deixa o cordão bem arrumadinho, não desmonta com facilidade. Super bacana, tá bom? Mas é que eu vou fazer aqui, que eu fiz nos outros, não é esse. Duas formas de fazer os shorts também. O lado de cima, sempre colocando aqui pra baixo, tá vendo? Vem até o final. Eu gosto de sempre, sempre, sempre esconder essas partes aqui, ó. Ó, tá vendo? Dobro. E dobro. Tá vendo? Eu gosto de sempre esconder. Desorganizado, já tô indo pra fora, tá vendo, ó? Pra dentro, pra dentro. E outra, quando eu coloco no guarda-roupa, eu sempre gosto de colocar as partes que ficam assim, ó. Ou coloco assim, com essa parte aqui pra dentro. Ou coloco assim, com ela para o fundo. Tá vendo? Porque aí, ó, e outra, essa parte aqui pra baixo, aqui pra cima. São dicasinhas bem simples, bem básicas mesmo, sabe? Que eu acho que faz tudo diferente, tá vendo? Ó, vamos ficar aquela coisa assim, tá vendo? Olha a diferença, ó. Sim, ou assim, tá vendo? Não, eu coloco assim. Parece diquinhas bobas, né? Mas sempre faz muita diferença na organização. Principalmente quando tem pouco espaço, tá bom? Essa forma você pode fazer duas, três fileiras, dependendo do tamanho do seu guarda-roupa. No meu ali, no caso, caberia duas fileiras se fosse desse tamanho. Ou você também pode dobrar assim, sempre colocando alinhando aqui. Tá vendo? Sempre alinhando essa parte pra ficar bem certinha, bem retinha. E somente uma dobra pra dentro. Aí quando for colocar lá, tá vendo? Quadradinho. Sempre procurando ao máximo colocar no mesmo tamanho, todas as peças, tá bom? Quando for colocar lá, ou coloco assim, ou pra dentro. No caso desse tamanhozinho, vou colocar ele assim, ó. Dessa forma. Tá vendo? Fica super organizado, gente. São diquinhas bem simples, sabe? Mas que fazem toda a diferença. Tá vendo? Uma pilha com short menor, com dobras menores. Dá pra fazer duas pilhas, camisetas e shorts. E umas com dobras maiores. Tá vendo? Ainda sobra muito espaço. O que devemos ter sempre em mente? O tamanho. Colocar sempre no mesmo tamanho. Pra ficar assim mais proporcional, mais bonitinho. Um visual melhor, tá bom? E fazer a dobra certa. Mas por dessas partes, sabe? Que deixa mais carregado, melhor, tá bom? Vou tirar aqui logo. Eu já vou dobrar tudinho. Naquela parte ali, ó, tá vendo? Eu já tenho que reservar pra colocar os livros dele da escola. Vocês viram? Como sobra muito espaço. Eu tenho muita roupa pra me dobrar aqui, que eu vou dobrar e mostrar pra vocês quando finalizar. Mas tem muito, muito, muito espaço mesmo. Super bacana. Agora, outra dica super bacana pra vocês é essa aqui, gente. Gente, perfeito. Olha só. Essas colmeias, ela ajuda bastante, bastante mesmo na organização. Eu faço os envelopezinhos, né? Com as cuecas e as meias. Organizo certinho. Você pode separar ali por cores, por tamanho, por modelos. Aí vai de acordo com o seu gosto. Mas olha só. Fica muito organizado. Prático para a criança vir, pegar. Coloco meias, cuecas. Coloco ali toucas. Cabe tudo. Certinho? Se você não puder comprar a sua colmeia, tem um vídeo aqui no meu canal que eu ensino a fazer uma. Utilizando caixas de leite. Super fácil, prático. Vale muito a pena você dar conferida, tá bom? Também, caso você não queira colmeia, você pode estar organizando em caixinhas organizadoras. Coloca ali na caixinha, naquele no cantinho. Coloca as meias dentro, as cuecas. A ideia é ter um lugarzinho certinho para elas. Não ficar esparramado. Assim ganha bastante espaço no guarda-roupa, no seu móvel. É bastante legal, tá bom? É isso aí, vou continuar aqui arrumando. Daqui a pouco, quando eu terminar, eu mostro como fico.
this ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. Prontinho, meus amores, olha só como ficou, tá vendo a organização? Gente, cabe muita roupa ali ainda, olha só o espaço ainda ficou, tá vendo? Quando você dobra certinho, o tamanho igual, bem dobradinho, vale muito a pena, fica muito organizado. Esse meu armário, ele é super pequeno, mas cabe muita coisa, tá vendo? Vai dar organização. Olha só, que bacana. Ah, outra dica. Quando você for organizar, você pode fazer assim, duas pilhas bem visíveis, tá bom? Que facilita bastante também na hora de pegar. Se você preferir, você pode separar por cores. Eu, em relação a isso, não tenho muito problema, entendeu? Fica também bem bacana, tá bem organizado. Tá vendo? Pilhas bem visíveis. Ou você pode colocar dessa forma assim, olha aqui. Uma pilha por trás, outra pilha na frente, tá vendo? Atrás você pode colocar as roupas que usa menos, tá vendo? E aqui na frente as que usa com mais frequência, faz até bastante. Até na independência dos filhotes. Depois já fica mais fácil de pegar as coisas, organizar, se trocar. São duas formas bem fáceis, bem legais de você estar organizando, tá bom? Bom, olha só, outro visual. Bem organizado, e cabe muita coisa ainda. Tem outras roupinhas ali pra lavar. Depois eu só coloco, só preencho. Tá vendo como vale bem a pena? Vale muito mesmo a pena dar aquela organizada bem caprichada. Fica até mais fácil no dia a dia, né? Pra pegar as roupas. Eu deixei três peças de roupa aqui pra dar outra dica pra vocês, tá bom? Vou mostrar agora, só organizar aqui. Gente, olha só. Primeiro, eu vou dar uma dica sobre as roupas de dormir, os pijamas, ou qualquer outro conjunto. Olha só, fica bem legal, bem prático, já dobrar os dois juntos. Olha, vamos organizar certinho. Sim. Tá vendo? Vamos colocar a blusa também. Bem organizadinha, tá bom? Assim. Ó. E vamos dobrar. Uma dentro da outra, tá vendo? Todos os conjuntos que você tiver, você pode fazer assim, que fica super bacana, ó. Super fácil da criança encontrar na pegada certinha, o conjuntinho. Eu acho bem legal essa ideia. Para a camiseta, tem aquela forma de dobrar, como mostrei, tanto o envelope quanto a dobragem normal, mas você também pode fazer com gabarito. O gabarito você pode tanto fazer com papelão, tem várias formas de fazer gabarito, pode se usar um livro. Vou mostrar aqui para vocês, eu não faço o gabarito, eu gosto de fazer aquela que eu mostrei, mas esse gabarito é mais para você fazer mais certinho possível. A questão dos tamanhos, tá bom? Ó, centraliza no meio da camisa, tá vendo? Tanto nas laterais, como embaixo, em cima. Dobra pra dentro, tá vendo? Dá uma organizadinha. Agora é só tirar o gabarito, tá vendo? Depois é só você dobrar a outra parte. Assim, tá vendo? Fica também bem prático, bem fácil. Ó, dá uma arrumadinha certinho. Ele pode, né, descer. Prontinho. Isso é um mundo de ideias bem legais, sabe? Que dá pra você organizar seu armário, sua casa, sua vida. Que vale muito a pena, tá bom? É isso aí. Aproveitei pra tirar um pouco de roupa, mas tava mais servindo. Bom, é isso aí. Bom, meus amores, eu espero de coração que vocês tenham gostado. Aproveite bastante dessas dicas que eu dei. Acho que eu dei várias dicas, nem contei quantas foram. Dicas simples, práticas, sabe? Mas se colocando em prática, faz muita diferença. Tá bom?
Não esqueça, curta, comente, compartilhe, tá bom? Não esqueça que não é inscrito, tá? Se inscreve. Beijo, fique com Deus. Tchau, tchau.